Meu Pai, é só um momentinho, Senhora, que escutando e agradecer ao Senhor por todo o nome, né, que estamos aqui, que Deus preparou essa linda festa, porque não sou eu, não é ele, mas quando a gente apresenta aquele que toca, é ele que apresenta, não é ele que faz, mas apresenta o que ele faz. E assim eu sou realizada, porque só para a gente parabenizar esse rapaz aqui, é uma honra, né? É um guerreiro herói de nossa turma, viu? E eu sou grata ao Senhor por tudo. Assim vamos só agradecer. Senhor nosso Deus e nosso Pai, Jesus amado, querido santo. Nós te agradecemos, Senhor, por este momento, por muitos que o Senhor ainda vai preparar, vai nos presentear, como o Senhor presenteou com esse, vai com muitos. Quero agradecer a cada amigo que estão aqui, porque faz um esforço grande para chegar até aqui, né? Para abraçar ele, porque é muito amor, né? E assim, quero agradecer a todos mesmo, de coração, que Deus possa retribuir na vida de vocês algo que eu não posso, mas que eu posso pedir a ele, porque ele é o dono do ouro e da prata, e ele pode retribuir todo o amor que vocês vêm dar a ele aqui, todo carinho e gratidão, né? Assim, eu quero agradecer a cada componente que está aqui. Que Deus possa multiplicar na vida de vocês. Deus possa abençoar de uma maneira extraordinária. Em nome de Jesus, nós já agradecemos o Rei da Glória, que é Ele que faz tudo por nós. E também ao nosso guerreiro, que o Senhor nos presenteou hoje. Como vai estar o Deus, grande pescador, velejador, e pegaram, pegou e caminhou por vários bares, saiu velejando mundo afora e conhecendo várias culturas, várias pessoas, e escreveu um livro que ficou imortal, e muitas pessoas aqui devem conhecer. Esse velho senhor, conta uma história de uma praia deserta em que ele ia todo dia de manhã e via alguém colher umas ostras que paravam na beira da praia. Aí ele corria antes que o sol nascesse para jogar aquelas ostras de volta para o mar de novo. E o observador, esse escritor, chegou para ele e perguntou: "Venho percebendo já 6 dias que passo aqui, o senhor fica colhendo essas conchas, jogando esses, como que é, senhor?"
o sol veio daqui a pouco e o sol vai matar essas conchas que estão. E então elas podem ter vida se eu fizer o meu trabalho. Mas senhor, a vida é cheia de praia, cheia de concha. Eu não vou ver, porque o senhor não vai conseguir correr todas as praias. Aí ele disse, sim, senhor. Mas essas são os escolhidos. E eu quero deixar esse registro que essas escolhidas são vocês que estão aqui no aniversário de Deus. É nóis.